A assembleia se dispersou então, e quando foram em direção às suas casas, Rabi Shimon bar Yochai notou que um de seus discípulos parecia muito abatido. Afundado em seus pensamentos melancólicos, ele se mantinha afastado dos outros. O mestre perguntou a razão aos outros e disseram que ele estava aflito porque se acreditava culpado de pecado. Então o mestre os fez sentar na ordem de costume e lhes falou sobre o papel do pecado. Tudo o que se faz, tanto nos mundos superiores como nos inferiores, é feito para obedecer à vontade de Deus. Até o espírito do mal obedece à vontade de Deus. Isso pode ser comparado ao conto do rei, que tendo somente um filho e desejando fortalecer sua força moral, proíbe-o sempre de aproximar-se de uma mulher devassa, como se isso o tornasse indigno de entrar de novo no palácio real. O filho promete obedecer a seu pai, mas o rei, desejando testar a força de sua moralidade, convida uma formosa cortesã ao palácio e solicita que empregue todos os poderes de sedução com o filho. A mulher o tenta, mas o príncipe resiste a ela e o rei fica tão feliz com isso que concede grande honra ao seu filho. Mas a cortesã, que não havia senão obedecido à vontade do rei e lhe proporcionado alegria pelo seu filho, também merece recompensa e não castigo. Assim, o espírito do mal, que está apenas obedecendo à vontade do mestre, é corretamente designado bom, pois é o instrumento pelo qual se produz o bem nos que obedecem à vontade de Deus. O Zohar, o livro do esplendor.